E aí pessoal do canal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar para você como arrumar a porta do seu HB20 que tá fazendo esse barulho aqui, ó. Escuta só. A porta não fecha direito e ainda fica fazendo esse barulhão. Ó, não fechou ainda, tá vendo? Tem que bater bem forte. Olha a diferença da porta de trás. Tá vendo o silêncio? Olha essa. Tá? Vou mostrar pra você qual que é o defeito e como resolver isso. Abrindo a porta aqui, o que você tem que conferir? Primeiro, essa borrachinha aqui, ó. Quando você bate a porta, tem uma borrachinha aqui e essa borrachinha vai de encontro aqui, tá bom? Então, ó, confere se essa borrachinha tá disponível no seu carro. Tá vendo? Outra coisa aqui, ó, já nessa porta de trás aqui eu já não tenho, ó. Então quando você tá em movimento, o carro faz esses barulhos mesmo. Mas o defeito aqui, ó, é essa peça aqui, ó. Escuta, ó. Tá vendo? Olha o barulho que ela faz. Quando você bate a porta, ela tá totalmente solta e faz esse barulhão. Barulho de carro velho. Essa é a peça aqui, ó. E qual que é a solução? A solução seria você trocar essa peça aqui por uma nova. Essa fechadura custa em torno de R$500. Ou então tem uma solução alternativa, que eu vou estar fazendo no vídeo aqui. Vai resolver assim 70% do barulho, quase que 90%. E vai fechar a porta com mais facilidade. Tá? Ó. Ó como é que ela tá toda detonada. Ela tem um plástico, ela é toda forrada em plástico, uma borracha. Essa borracha que tira esse barulho, ó. Vou mostrar a porta de trás que tá perfeita. Ó, a porta de trás, ó, perfeita. Tá vendo a borrachinha? Ó, você bate, ó, você não escuta barulho. Aqui a borrachinha tá perfeita. Eu vou até iluminar aqui pra vocês verem. Ó, borrachinha perfeita, tá vendo? Já aqui nem borracha tem mais, ó. Só tem um restinho da borracha ali. Tá, e aí, vamos pra solução. Solução alternativa e baratinha. Você vai precisar um pouquinho de óleo para lubrificar, tá? E você vai precisar de uma fita isolante. Aí a fita isolante a gente vai estar colocando aqui, ó. Porque você tem que entender o seguinte, o ferro quando bate aqui ele faz um barulhão. Então se você isolar aqui com fita isolante, vai amortecer um pouco do barulho e vai facilitar a fechada, tá bom? E obviamente nós vamos também lubrificar essa fechadura aqui, ó. Vai tirar um pouco do barulho e fazer com que ela entre mais rápido, tá vendo? Então, vamos fazer isso e ver o resultado. Vou posicionar a câmera aqui e já volto. Algumas partes aqui é difícil de achar, então eu vou estar usando o WD, esse óleo lubrificante aqui, tá?
Agora vamos testar. Percebe a diferença? Ficou melhor, tá fechando melhor. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero ter te ajudado. O ideal mesmo é trocar a fechadura, tá? Mas isso aqui é uma solução aí paliativa, tá? Se tiver alguma dúvida, é só deixar um comentário, tá bom? Eu vou tá indo no ferro velho ver quanto que custa essa peça, tá? Também vou cotar na concessionária e vou fazer um próximo vídeo. Talvez eu vou trocar, tá bom? Aí eu faço um vídeo trocando, te ensinando você a trocar, beleza? Muito obrigado e até o próximo vídeo.